Bom dia, amigos. É um prazer estarmos aqui de novo para meditarmos. Hoje eu gostaria de falar sobre o perdão. Muito se tem falado nisso, sobre esse assunto. Parece meio complicado como dizer, como se deve agir. Mas necessitamos de entendermos para podermos prosseguir no caminho. Isso já foi determinado desde o começo. Desde o começo do mundo, o próprio Deus determinou. Vamos ver, é melhor, né? Abra sua Bíblia no livro de Levítico, no capítulo 1, no verso 4, e nos acompanhe. Lá diz o seguinte: ali ele porá a mão na cabeça do animal, a fim de que seja aceito como sacrifício para conseguir o perdão dos seus pecados. Era necessário que se fizesse isso para que as pessoas conseguissem o perdão, porque Jesus ainda não havia vindo. Contudo, hoje sabemos que Jesus Cristo fez isso quando se ofereceu no lugar do sacrifício exigido para nosso perdão. Todos os profetas falaram a respeito de Jesus, dizendo que os que creem nele recebe por meio dele o perdão dos pecados. Está escrito no livro de Atos, no capítulo 10, no versículo 43. Pois bem, sabemos que fomos perdoados pelo sacrifício de Cristo, mas por isso não devemos mais pedir perdão? Não, claro que não. Agora o compromisso aumenta, pois nos fazemos seus seguidores e temos a obrigação de perdoar também aqueles que nos ofendem. Na oração do Pai Nosso, é nos dito que é necessário que devemos fazer isso. Perdoar as pessoas para que nós alcancemos também o perdão. Isso você pode ver lá em Mateus 6,12. São muitos versos na Bíblia falando sobre perdão. Muitos mesmo, amigos. E que é uma condição para ser um verdadeiro cristão fazer essa ação de perdoar. Entretanto, estamos cada vez mais envolvidos no meio de tantos pecados existentes que nos sentimos constrangidos diante de tantas revoltas que não sabemos direito como agir. Eu não sei se você já pensou, se já meditou com relação a isso, se Deus havia perdoado aqueles homens que mataram Jesus. Quando ele disse assim: Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Não sei se você já conseguiu pensar com relação a isso. Imagine só, matar seu filho e ainda você perdoar tais homens? Acho improvável que isso tenha acontecido, uma vez que neles deveriam haver a reconciliação com Deus, no sentido de renovação de vida. Nós ouvimos diretas as pessoas dizerem assim, na oração: perdoa-me pelos nossos pecados, mas nós mesmos não nos esforçamos em deixar os nossos pecados, amigos. Estamos sempre dispostos em fazermos o mal, estamos sempre dispostos em atingirmos as pessoas, nossos semelhantes, com palavras duras, estamos sempre dispostos em humilhá-los, visto que precisamos sentir melhores do que eles. Não é verdade isso? Quantas pessoas almejam estar por cima? Dificilmente nós queremos estar por baixo. Nosso ego não deixa que tenhamos um espírito de subordinação. Porque nos sentimos envergonhados em querer nos humilharmos, em nos humilhar. Sempre queremos e almejamos isso, né? Estarmos sempre por cima. E muitas vezes esquecemos que somos nós que estamos precisando de perdão, pois estamos causando constrangimento para outros agindo quando nos mostramos melhor do que elas. Temos a cara de pau de atingirmos sempre essas pessoas que muitas vezes estão do nosso lado, nosso companheiro, nosso amigo, nosso irmão,
e achamos que ele tem por obrigação de estarem sempre nos perdoando. Temos que entender, amigos, que aquele que recebe essa ofensa, quer seja na palavra dura, quer seja num gesto, muitas vezes não está disposto em perdoar. Portanto, pode vingar-se no sentido de até nos deixar de lado. Muitas pessoas dizem, muitas vezes, palavras muito duras e, passado alguns dias, esquece do que havia dito para aquelas pessoas. Mas aquelas pessoas, muitas vezes, não esquecem isso, dessa palavra que receberam dura. E por isso que muitos casamentos são dissolvidos, muitas amizades são desfeitas, muitos irmãos se intrigam. Eu não estou aqui afirmando, de jeito nenhum, de maneira nenhuma, que uma pessoa deve separar-se por causa disso. Porém, diante de tantas acusações e diante de tantas expressões orais direcionadas para aquela pessoa, ela pensa assim: será que essa pessoa realmente gosta de mim? Será que ela sente algum amor por mim? Eu não sei, amigos, se você consegue perceber que não é que a pessoa não almeja perdoá-la, não é porque não quer. É que não é, o seu ego está tão machucado, tão para baixo, pois não consegue perceber que é amada, que não vê alternativa a não ser deixar essa pessoa de lado. Nós temos que admitir que isso seja uma realidade no nosso meio. Entretanto, o conselho que se segue, caros amigos, é que mesmo assim devemos perdoar e tentar fazer com que essa pessoa que está te ofendendo, que está tentando te humilhar, perceba isso também. Nós precisamos e necessitamos dessa saída, encontrar maneiras para fazer com que essa pessoa, esse ser humano, possa chegar a tal compreensão, possa entender, compreender de maneira concreta esse fato que vem causando, às vezes, uma diferença de amizade. Eu sei como é difícil uma pessoa que não quer ouvir a gente, né, aceitar nosso conselho. Muitas pessoas não conseguem se entender porque não há esforço de sentar-se com a outra, de tentar mostrar o que realmente acontece. Eu sei que existem pessoas que não querem saber nem de conversar, pois diante de tantos anos já percebi isso. Mas temos por obrigação de ao menos tentar mostrar o que estamos fazendo de errado e o que estamos fazendo de certo. Eu fico perplexo e até admirado, amigos, que existem pessoas que estudam, que se graduam, contudo não conseguem ter um mínimo de conversa sensata, inteligente, sem críticas ou acusações, e muito menos ter condições de ouvir ao menos o que o outro tem para dizer. Muitas dessas pessoas são infelizes porque elas têm, porque não, nelas mesmo, elas têm escondidas que não conseguem exprimir nem deixarem os seus pecados. É, amigos, o problema aí, me desculpem mesmo, mas diante de tantas observações, chego a perceber que o problema está em seus pecados admitidos e aceitos como normais, pois não tentam de maneira nenhuma abandoná-los. Por isso, e não por outro motivo, é que não conseguimos ter um diálogo bom com essas pessoas, visto elas pedem perdão dos seus pecados diariamente, mas intrinsecamente não querem deixar os pecados acariciados, porque para elas são muito bons tê-los. Perdoe-me, amigos. Mas pode ser que nós, né? Pode ser que nós não tenhamos ainda percebido isso. Porém, em mim, já fiz tal experiência e consegui, diante desses fatos, saber que são os pecados que nos
prendem para que não sejamos ou sermos pessoas muito melhores. Eu aqui não estou acusando ninguém, longe disso de mim. Mas pense, medite, amigos, o que está te fazendo para que não consiga ter um relacionamento, quer seja com casal, quer seja casal, quer seja amigo, quer seja filho com mãe, quer seja filho com pai, quer sejam com amigos, terem melhor amizades. É claro que necessitamos cada dia, amigos, sermos perdoados, sim, muito claro isso. Mas temos que nos esforçarmos e abandoná-los, os pecados, admitidos e aceitos. Não é somente justificação pela fé, pois a fé necessita de atos, ou seja, de ações constantes. E essas ações, amigos, não são ações más. A fé necessita de ações boas. Mostra a tua fé que eu mostrarei as minhas obras. Não é isso que diz a palavra de Deus, o que está escrito? Pois é. Queremos ser perdoados, mas nossas ações diante de muitos não são condizentes para tal mérito. Você pode me dizer, mas Galhardo, Deus nos perdoa assim mesmo. Sim, perdoa. Mas Ele também nos pede para sermos diferentes, sermos bondosos, sermos misericordiosos, sermos puros, etc, etc, etc. São muitas coisas, amigos. Então é necessário uma renovação de vida. O deixar de lado os pecados. Todos nós estamos diante de um grande dilema. Transformar-nos em pessoas melhores diante dos outros, para que esses também sejam transformados por nossas atitudes cristãs. Eu gostaria que todos nós, né, possamos, de alguma maneira, agir diante dos outros com relação às palavras, atos, ou seja, ações, de maneira certa, de maneira eficaz. Pensarmos o que nós temos feito de bom para que as pessoas possam ser também pessoas melhores. Que Deus possa estar nos abençoando e nos protegendo para que tenhamos um coração melhor e umas palavras boas para aqueles que nos ouvem. Até mais. Tchau.